Lula quer humilhar o Alckmin, ele sabe que o Alckmin será humilhado, então ele está jogando o Alckmin na fogueira, deixa o Alckmin ser humilhado, enquanto isso, fica parecendo que ele está tentando alguma articulação com os Estados Unidos, mas ele fica dando aí os seus discursos, os seus comícios, sob efeito de alguma coisa, porque não tem cabimento alguém falar tanta besteira assim, dizendo que se o Trump trucar, ele vai dar 6. O Lula quer a quebradeira geral no Brasil e quer poder culpar isso em outras pessoas, porque o Brasil já vai quebrar. A quebradeira no Brasil é inevitável. Com ou sem Trump ela já ia acontecer. Agora ele tem alguém para culpar. Então ele não pode resolver a situação com que ele pretende culpar. Ele tem que piorar. Mas ele tem que piorar tentando parecer que está tentando resolver.